221 e 222. Na verdade, não é o replay, é a reta frontal. Só acompanhando aonde vão os adversários por baixo do braço, lá Rock. E aí a diferença realmente é enorme. Da vitória. Atenção, mineiro, responsável pelo ar-condicionados, climatizadores. Comparecer aqui na juria. Mineiro, responsável pelos climatizadores, por gentileza. Parou o nosso aqui, tá quente. Corre aqui, mineiro.
Resultado melhor, cabeça macho. Results male, Monza Classical Head. Terceiro lugar, third place. 215. Cartier HVP, filho de Dominique M. em Juliette HVP, criador e expositor agropecuária Vila dos Pinheiros, Aras Vila dos Pinheiros, em Indaiatuba, São Paulo. Segundo lugar, melhor cabeça macho, second place, Male Monse Classical Head. 217. Dartis, Iparadais e JM. Filho de Iparadais e JM, em Frangélica, BHF. Criador e expositor José Alves Filho, Ara JM, Montemor, São Paulo. We played water fight, stayed up at night and dreamed of ways through the world. Melhor cabeça nacional, macho. I still remember. First place, Male Most Classical Head. 219. Ragnar GV, filho de Ragnar Rashi, em AF Anolina. Criador Rafael Casquel, Aras Granvia, Varia São Paulo. Expositor Vinícius Rosa Viana. Viana Raven Horse, Arthur Nogueira, São Paulo. Apresentado por ZR Train Center. Always remember that cold night you told me we're not two, but we're gonna be three. In 8 months we'll be a family.